Eu estou aqui ao lado de Joana Barbosa, da Grande Construtora. Sim. Obrigada por nos receber aqui. Eu que agradeço. Incrível, né? Como vocês se renovam e como vocês conseguem atrair também os olhares de muita gente que passa por aqui, né? Que a fachada tá linda. Exatamente, Dorinha. Exatamente essa a intenção. É, a Grande está com um espaço maravilhoso, que todo mundo já conhece, que é o Espaço Tage, ali no Jockey. E como nós já tínhamos esse espaço, né, já é a nossa central de venda, é um espaço de muita acessibilidade, próximo também da saída aqui da Terceira Ponte, então fica também próximo para o nosso cliente de Vitória. Então é um espaço a mais para a gente receber esse cliente que tem curiosidade, que quer conhecer um pouquinho mais do Tage. Joana, como é que faz então para ter essa experiência de conhecer o Tage, né, com os decorados? Nós temos aqui no nosso espaço Praia da Costa, né, um carro exclusivo para o cliente, com motorista exclusivo à disposição. Então você pode fazer o agendamento ou vir direto, porque o motorista vai estar aqui também no plantão, que a obra lá tá a todo vapor. Uau! Então agora eu quero ter essa experiência de andar no carro com a Joana e da gente chegar até o Tage para realmente ter essa experiência aqui da Grande Construtora. Vamos? Vamos! Joana, chegamos aqui no estande do Tage, olha que belíssimo, duas torres gigantescas, exatamente, riquíssimas. Olha isso aqui, gente, que tá incrível, né? Exatamente. Lá, através do vídeo, a gente consegue entender um pouco dos serviços incluídos, do espaço comercial que nós temos no projeto, mas aqui a gente consegue visualizar, nossa, né? Nossa, impressionante. Olha, são 21 mil metros quadrados de lazer só no chão. Fora o que nós vamos ter também embaixo das torres. Uau! 21 metros! Só de ambientes de festa são 18. Para todos os tamanhos de comemoração. Gente, demais, né? Joana, realmente é um impacto absurdo que a gente tem, né? Viver essa experiência aqui no Tage. Esse móvel tem quantos metros quadrados? Essa planta tem 275 metros quadrados, uhum. É o nosso apartamento de 4 suítes e ela é a menor planta de 4 suítes. Ah, é? É. Nós temos até 295 metros, gente. Mas quisemos ilustrar a menor porque mesmo na de 275 tem muita amplitude, uma vista maravilhosa para o mar. Então, uhum, realmente dentro do apartamento a gente consegue entender melhor a planta, né, essa divisão. Eu adorei essa circulação, né, porque olha só, você falando que é a menor planta que tem, essa mesa aqui, de 10 lugares. Isso. E olha como é que ela está nesse local, gente, perfeita. Muita área de circulação. Eu falo que os apartamentos, eles são realmente um espaço de confraternização familiar, para você receber os amigos, porque mesmo dentro do próprio apartamento você já pode fazer uma festa, né? Gente, olha esse espaço. Olha só. O acabamento também de primeiríssima, né? Esse aqui vai ser original? Todos os acabamentos originais. É mesmo? Então, o mesmo piso, uau, as bancadas, os revestimentos de banheiros, inclusive algumas pedras exclusivas para esse projeto, que é o caso do Granito Tage. Com isso, o nome do empreendimento? Exatamente. E é um acabamento que normalmente a cliente que entra pergunta, mas esse não? Eu falei, não, esse sim, esse realmente é o acabamento original da nossa cozinha. Então não tá aqui só porque é um decorado, não, não, né? É o acabamento original que iremos entregar. Ou seja, no nível realmente do empreendimento, do empreendimento. Que o Tage, ele tá fazendo realmente a diferença aqui quando a gente fala de mercado imobiliário, de quem quer morar bem, quem quer um empreendimento exclusivo, de alto padrão, luxuosíssimo, cheio dessas... É, outras atrações que a gente fala que são as áreas de lazer, os restaurantes, enfim, tudo isso. Além, é claro, que você vai morar num apartamento realmente
de alto nível, com ótimos acabamentos, enfim, com tudo realmente que você deseja, que você sonha. Ah, amei, obrigada, nosso passeio, agora eu quero tomar um café. Vamos lá, eu quero tomar um cafezinho. Agora nosso momento aqui, café, tá vendo? Cafezinho. Café aqui do Taji. Agora, Joana, esse estande, você falou que ele tá aberto à visitação, não é isso? As Exatamente. Pessoas podem vir aqui. Quais são os dias e horários? Todos os dias. Todos os dias? De domingo também não? 21, mas inclusive domingo. Domingo? Meu inclusive Deus. Domingo. Então, olha só, eu acho que é super bacana a gente reforçar esse convite. Realmente é um empreendimento que impacta, que traz sensações, emoções. E que te proporciona essa experiência mesmo, de você viver e presenciar tudo isso daqui que foi milimetricamente calculado, pensado, sonhado. Exatamente. Né, Joana? Então, tá aí o convite para você visitar aqui o estande do Taji, que tá sensacional. Hoje foi só um passeio rápido que a gente fez, mas é claro que em breve eu vou mostrar aqui o apartamento decorado, todos os detalhes de acabamentos, para você surpreender cada vez mais. Obrigada, Joana. Sim, eu que agradeço. Obrigada. Thank you.